sineta. Sineta. Bom, boa noite a todos. Eu fiquei de hoje fazer uma live em homenagem aos nossos queridos pretos velhos, né? Pedindo a Gu licença a eles, pedindo também a licença para poder entrar na casa de cada um que estiver nos assistindo nesse momento que é muito importante, né? Que é a data 13 de maio, que é a data dos nossos queridos pretos velhos, né? Essas entidades tão sábias, tão ricas de magia, de sabedoria, de axé e de força, né? E que são tão poucos falados e muitas vezes pouco lembrado também, né? E eu nasci num terreiro, dentro da espírita de Umbanda, filho de Tupinambá, que era da falecida minha avó, e que tinha a força dos nossos queridos pretos velhos muito viva dentro do terreiro. A chefe do terreiro era a Preta Vera, a Vovó Rita. E 13 de maio era uma data que, Deus o livre, né? Balançava aquele monte serrar, né? A Rua Marilândia, ali onde era o terreiro da falecida minha avó. Aqueles trabalhos de Umbanda, onde se reuniam muitos médios e muitos pretos velhos. Era uma magia só. Era uma África, né? Era uma África. Quem são nossos pretos velhos? Quem são eles? Muitas vezes esquecidos, até por nós mesmos, né? Só na hora de uma lembrança, de uma dor, de uma magia, de uma força. Começando com a aurora dos pretos velhos, que na Semana Santa é preparado dentro do terreiro um axé com todas as ervas e Sexta-feira Santa. Pega um pouquinho de pesada para passar, né? Para começar os nossos trabalhos, né? Abrir essa live falando dos pretos velhos, a própria infusão que é feita com todas as ervas e com álcool, né, que serve para tantas coisas para a gente, né, e até nesse momento de pandemia que a gente está passando, né, não é um álcool gel, mas é um álcool fluido dos pretos velhos, que é feito na Sexta-feira Santa, com a humildade deles, eles baixam na terra com simplicidade, mas rico da sabedoria, e trazem a sua magia da África Negra para os terreiros. Então vamos passar já um pouquinho de infusão. Passa um pessoal aí, pessoal. Tá? A infusão dos pretos velhos. E vamos aqui, pessoal. Vamos falar um pouquinho dos pretos velhos. Eu vou me abaixar. Porque eu vou até cantar um pouquinho para os pretos velhos. Os pontinhos. Estamos aqui na frente do Congá do Pai Matavirge. Da bandeira do Pai de Pinambá, que é o cacique do terreiro. Estamos aqui com a Preta Velha da falecida minha avó, a vovó Rita. Essa imagem antiga, que é um busto de uma Preta Velha, ó. Mãe Maria, Pai Joaquim. As outras imagens estão mais por trás, né? E aqui estão algumas das oferendas que se fazem aos pretos velhos. O que são essas oferendas que a gente faz para eles? Eram alimentos que eles usavam. Muitos até da África, mas mais do Brasil, né? Que são muitas raízes, como aipim, batata doce, inhame, o cará, né? Tudo que vinha da terra, né? Eles usavam como o alimento e fortalecimento, né? E muitas comidas que eles também criaram, né? Como pé de moleque, como a cocada dos pretos velhos, né? O bolo de milho, o pão feito em casa, também vem dos pretos velhos, as rapadurinhas de coco, rapadurinha de amendoim, tudo é dos pretos velhos. Tinha também a farofa de linguiça, farofa de bofe, né? Farofa de carne de porco, farofa de carne de peito, né? Que fazia aquelas oferendas bonitas, até foi feita algumas aqui, que ontem o pessoal trouxe, que ontem foi a parte espiritual aqui em casa, né? E hoje eu quis fazer
pra gente mostrar esse trabalho, né? Dele, né? Dos pretos velhos. Que os nossos pretos velhos, as pessoas passam uma informação. Quem são os pretos velhos? Pretos velhos são entidades, né? Espíritos de escravos. Não. Nos ensinamentos que eu tenho, né? Pretos velhos são entidades e espíritos de um povo que foi escravizado. Né? Um povo que veio da África, reis, rainhas, príncipes e princesas, né? Com nomes e sobrenomes, raiz e magia. Né? Mas chegaram aqui no Brasil, tiveram que se adequar, né? A essa magia. Por isso que tem a Mãe Maria, tem o Pai Joaquim, tem o Pai João, tem a Vovó Rita, tem a Vovó Joaquina, né? Tem a Vovó Luzia, né? Tem a Maria Conga, todas essas aí, mas todos têm um nome africano, pode ter certeza, cada um tem, mas aqui tiveram que se chamar Pai João, Pai José, Pai Antônio, mas todos sempre trouxeram. Por exemplo, o meu preto velho, Pai João, de Angola, que é da onde ele veio, buscou como um sobrenome. Deve ter algum outro nome, né? E assim vai, e muitos não trocaram. Continuou Rei Congo, Pai Quinambô, Pai Ganga, né? Que não quiseram trocar e ficaram, por terem um povo ali junto que se conhecia, que puderam se segurar. Mas muitos tiveram que trocar o nome, porque eles vieram numa condição dentro do navio negreiro, socado que nem bichos, né? E aí foram obrigados a se aceitar, ser chamado de Maria, de João, de Pedro, de Antônio, né? Até conseguir a sua liberdade. Que hoje, 13 de maio, é o dia, né, que foi assinada a liberdade para os pretos velhos, né? Então é um dia muito especial, né? É um dia muito homenageiam ele. Acho que toda essa semana, acho que cada um procurou de um jeitinho ou de outro homenagear, né, os nossos queridos pretos velhos e fazer essa magia. A partir da minha avó, era tão bonita a festa dos pretos velhos, que era feita uma mesa linda, com todas aquelas comidas que eles diziam que eles gostavam, que eles faziam, que eles construíam, né? E aí o povo, né, pela sua fé, acabavam fazendo aquelas oferendas, né, que a gente botava diante de um congá de sincretismo, porque eles também foram obrigados a sincretizar, né? Como, por exemplo, o pai, os pretos velhos, todos os pretos velhos, o meu preto velho é um que trabalha muito com crucifixo, né? Mas ele trabalha com crucifixo louvando uma ancestralidade ao Pai Oxalá, mas nós, eles não têm o Pai Oxalá como um espírito preso, né? Não tem como um Jesus preso. Oxalá para eles é liberto, né? Mas aqui no Brasil foram obrigados a sincretizar em Nosso Senhor Jesus Cristo. Mas todos o sincretismo deles são livres, porque os orixás são livres. Como eles eram livres e podiam cultuar o sagrado deles, né? E fazer o que eles faziam. Então eles nos trouxeram uma grande riqueza de ensinamentos, uma grande sabedoria de ensinamentos. Então isso é muito gratificante, porque não tem terreiros no Brasil, hoje em dia até fora do Brasil, na Argentina, que tem uma potência muito forte de religiosidade, no Uruguai, no Paraguai e outros países também, né? E o nosso Brasil não tem casas que não tenha um preto velho, que não tenha uma magia de um preto velho, né? Que é muito importante a força dos nossos pretos velhos. Né? Então que hoje, nesse 13 de maio, dia da libertação, né? Que seja um dia que a gente possa pedir por essa pandemia, né, que eles possam interferir, que eles possam intervir, né, por esse sofrimento que vem assolando o mundo, já não é nem só o Brasil, é o mundo todo, né? O nosso povo brasileiro, né, o nosso povo da terra, que eles possam nos ajudar, né, com as suas magias, com as suas forças. Eles são tão fortes, tão firmes, né, que eles possam nos trazer muita força e muita proteção mesmo. E que essa oferenda que foi oferecida, agradeço ao nosso terreiro, a cada irmão que colaborou, trazia uma oferendinha humilde, pequena para eles, né, porque a gente não pôde fazer nada grande devido à aglomeração de pessoas, né, não poderíamos fazer, né,
Mas agradar eles, a gente também não poderia de deixar de agradar. Não poderíamos deixar de louvar uma data como ele, como essa data deles, né? Que é muito sagrada e muito importante para a gente. Então, olha, gente, a gente sabe que o mundo está passando por esse momento de transformação, esse momento de transição ou até de uma grande provação. Mas tem uma coisa que nossos próprios pretos velhos nos trouxeram e nos deixaram nos ensinamentos deles, que é uma riqueza que a gente tem dentro do coração, no nosso sangue, que é a nossa fé, que é a nossa confiança. E através dessa nossa fé, da nossa confiança, que eu tenho certeza, em nome de todos esses pretos velhos, pela data de hoje, que isso tudo vai passar. Tudo, tudo vai passar. E a gente também tem que ter essa consciência, né? Estamos aqui porque está pouquinha gente, mas usarem máscara quando saírem para a rua, né? O álcool gel, o próprio álcool infusão, né? Quem quiser até um pouquinho de álcool infusão, pode ligar aqui para casa, a gente doa, entendeu? É importante isso, passar bastante, lavar bem as mãos, isso é importante. É aquela parte que a gente tem que fazer material. E a espiritual, abaixo do nosso grande Pai Oxalá, nós temos aí toda essa Umbanda maravilhosa, toda essa Umbanda de luz, toda essa Umbanda de força, né? E aqui os pretos velhos. E aqui, ó, até vou mostrar uma coisa aqui pro pessoal. Tá velhinho, né? Aqui, ó, é uma festa, agora tá bem velhinho mesmo, não sei se vai aparecer bem. Mas olha aqui, ó, aqui nós estamos aqui com a preta velha da falecida minha avó, tá? Esse quadrinho aqui, ó, na frente do Congá, que era a vovó Rita, aqui a da falecida tia Hilda, que é a preta velha avó Luzia, e aqui a preta velha da tia Célia, que é a Maria Conga. Bem velhinho o quadrinho, ó, dos pretos velhos. E foi um 13 de maio, né? Mas não sei quantos anos atrás, eu era nem nascido, eu já tô com 53 anos. É, então, para vocês verem o que é a magia, né, e a força dos pretos velhos, né, aquilo que eles nos ensinaram, aquilo que eles nos passaram. Sabe que a minha avó um dia me contou que chegou um preto velho, eu não me lembro bem o nome, parece que era Guiné. Parece que era Guiné. Eu não me lembro bem assim, mas parece que era Guiné. E a matéria também chamava de seu Guiné. É um senhor que frequentava o terreiro. E aí não tinha a imagem dele. E naquele tempo tinha uma única flora, que se chamava Olímpia. E um senhor que fazia imagens. E aí o preto velho chegou na terra para dizer como ele era. Entendeu? Porque até isso, antigamente, eles diziam como eles eram, como é que usava a sua vestimenta. Que nem a avó Rita, da preta velha da minha avó, ela sempre dizia que a batinha dela era amarela e a saia dela era branca. Né? E sempre botava uma rosinha às vezes na cabeça, dia de festa, né? Então esse preto velho era seu Guiné. E aí ele disse que tinha um pé em cima de uma pedra. Tudo foi feito como ele quis. Só que a matéria dele, que era esse senhor que recebia, ele tinha um problema numa vista, tinha um olho assim meio fechado. E sabe que foi feito até com aquele olho fechado. Então foram feitas 6 imagens, porque o senhor esse que fazia essas imagens que só faria se fizesse meia dúzia, né? E aí foram feitos. E quando fizeram a imagem, fizeram com o defeito físico da matéria, né? E aquilo ali nunca ficou. Aí um dia, nós limpando o congá da falecida mãe, da minha avó, né? E eu disse, ah, aquele preto velho tem um probleminha assim no olho, e um olho parece que o dele que é meio azul. É que a matéria já era um senhor velho, e ele já tinha um olho meio azulado, entendeu? Porque os negros, quando chegam a uma certa idade, já ficam com o olho assim, com a áurea meio azulada, né? E aí já ficou. Ele fez direitinho como era com a imagem, com o preto velho com o pé na pedra, né? Porque naquele tempo tinha outros pretos velhos, como o pai Manuel, pai Guiné, pai Severino, né? Pai Benedito, sabe? Umas pretas velhas também, vovó Joaquina, né? Vovó Benedita, Maria Conga do Congá, Maria Conga da Estrada Reta, que era que a falecida minha mãe de santo recebia, né? Maria Conga da Estrada Reta, né? Então cada um tinha assim essas falanges, né? Pai José do Toco, né? Pai Tomé das Almas, né? E assim ia, porque tinha uns que eram vinho mais de lá, outros vinham mais de cá, porque eles tinha do preto velho que mais vinha do mato fechado, outros já vinham da beira da praia, outros já vinham até da Calunga, né? Né, tem até o pai Tomé da Calunga que trabalha na lomba, nas almas, né? Então são forças, né? Vovó Cambinda, né, uma preta velha antiga que foi uma Ialorixá, né? Foi uma mãe de santo,
né? Veio na condição para cá como escrava, mas foi uma mãe de santo na África Negra, vovó Cambinda, uma grande preta velha. E entre eles ela era respeitável. E foi aí que eles conseguiram construir, né, o terreiro, aonde reuniram todas as nações, né, se juntaram, porque um era de Angola, outros eram Jeje, outro era o Banto. Então começaram, se reuniram, se agruparam em povo, né? Umas tem preta velha que joga até búzios, porque já traziam aqueles conhecimentos. A preta velha da minha mãe de santo jogava búzios com coquinho, os coquinhos do Butiá, né? Tinha, porque elas tinham vidência, né? Então é uma riqueza, gente, que muitas vezes as pessoas às vezes não têm esse conhecimento, não tiveram essa chance de ver e de aprender essa magia, né? Olha a sabedoria das ervas, o arruda, o guiné, o alevante, né? Com galinho de arruda eles arrumam um trabalho. Com galinho de arruda eles curam uma enfermidade, desmancham uma feitiçaria e mandam também uma feitiçaria, porque são muito feiticeiros, são quibandeiros, né? Então isso são uma magia muito grande, uma riqueza muito grande que a gente nunca pode perder e esquecer, né? Então eu quis hoje prestar essa homenagem às nossas raízes dos pretos velhos, do Rio Grande do Sul, do Monte Cerrado, de Porto Alegre, daquilo que eu vi, daquilo que eu vivi e que eu escutei. Daquilo que eu vi com esses olhos desde criança, né? Acompanhando dentro do terreiro. Não busquei isso em nada. Isso eu vi, eu acompanhei. Eu vi acontecer. Via eles trabalhar. Via as coisas acontecer. Que é isso que é importante. Entendeu? Não é vir aquelas coisas, ah, de lá, de cá, que não sabe, que não tem pé nem cabeça, não. A gente tem uma raiz. A gente tem uma força e isso é muito, muito, muito importante. Né? Então, que nossos queridos pretos velhos nos abençoe nesse dia de hoje, essa humilde mesa, porque é humilde, né? E para eles, eu sei que é, para eles é muito grande, né? Até umas frutinhas. Tem preto velho que gosta mais de laranja, outro já gosta mais de banana, outros gostam de caqui, né? Todas essas frutas que o Brasil comporta, né? Cada um pegava as suas e fazia a sua magia e fazia a sua forma de alimentação. Né? Como hoje a gente também se alimenta, né? E eles fizeram essa culinária maravilhosa, porque a culinária dos pretos velhos é maravilhosa. Então, quando a gente faz uma festa para eles, é muita coisa linda para eles, que eles merecem, né? Como eu falei, das raízes, dessas coisas que são deles mesmo, né? A cana, comiu muita cana também, né? Então, esse nosso povo de raiz, os nossos negros africanos, né? Que vieram para o Brasil na condição de escravo, nos deixar essa grande força que é a nossa fé. Então, que nesse dia de hoje, 13 de maio, que ele nos abençoe. Aí, nessa live eu vou cantar uns pontinhos, preto velho. Chamei até uma filha de coração, porque ela é minha filha mais de coração. Essa menina eu vi nascer, né? Gosta de tocar o tambor, se dedica tocando o tambor. Ela me ligou, ela que me ligou até cedo, eu cheguei para fazer hoje de noite. Então, tu vem para nós fazer uma livezinha para os pretos velhos, né? E o pai vai tocar. Eu vou tocar um pouquinho porque eu toco. Desde pequeno, meu pai tocava, eu toco também, né? E assim a gente vai, né? Tocando, né? E vai fazendo. Então eu vou tocar um pouquinho pros pretos velhos, uns pontinhos, né? E lembrar nosso saravá antigo. Vamos lá. Ó, peguei um banquinho embaixo porque não, como a mesa tá no chão, não vou tá tocar muito no alto, não dá, né, pessoal? A única coisa que eu não aprendi na vida foi a perda. Vai tocar. Isso aqui é a cisma que eu via já os antigos fazer, que o tambor ficava bem louco desde pequeno. Agora, todos pretos aí.
porta tem folha, tem rosário de Nossa Senhora, tem aromira de africano, veio na linha de São Juliano. Yeah.
pode tomar água. O certo não tomar. Só que quando tocou para tocar, antigamente não podia tomar água. Tu toma, tu cansa, tu começa a suar. Dá um pouquinho de água aqui. É, eu já tô nego velho também, né? Já tô, qualquer dia eu tô com um galho de sentado. Só um pouquinho, pra não quebrar a tradição. É, mas quieto eu não tomar. Tu toma água, começa a suar, vai cansando. E aí, tira no fim, já não tem nem força. É, então pode. Água. Thank you.
disse, oi que a Umbanda tem mironga. Maria Conga disse, que a Umbanda tem mironga. Porque os pontos antigos, a terreira da partida da minha avó, a gente começa a ver assim, ter essas lembranças, começa a cantar e se a lembrar, né? Oh, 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 oh,
quê? Pode ser. Tem que lembrar, hein? Pessoal bem emocionado, os porque... pontos da antiga. É? Aham. Uhum. Não é cachaça, viu? É água. Daqui pega a toalhinha, Tia Nica. Tá ali, pai. Tá aqui, meu pai. Tá aqui. Sabe como é que é a toalhinha? O que foi?
muito alto pro pessoal que tá escutando. É, pra G, a sineta. Pra G? É isso. Então deixa o tambor. A Lenifer da Silva, estou emocionada, Dindim, me lembrei das nossas avós, saudade, obrigado de coração. É, até é só a prima, pai. É, é só a prima. Lenifer da Silva. A Len perguntou se é a Lenifer a negrinha. A negrinha? É a negrinha? É a negrinha, tem que responder se é a negrinha. Responde que é a negrinha. É que nós temos tudo apelido, né? Nós temos apelidos. O Momoso quer saber se é a negrinha. O Momoso quer saber se é a negrinha. Ah, era a nossa avó, ela era a neta da tia Anitta. Isso, que era a prima da falecida minha avó. A terreira era no fundo da casa dela. A negrinha, assim, da tia Lica. Da tia Anitta, que era a mãe da tia Lica. Todo mundo tem apelido. E todo mundo se conhece só com os apelidos e com o olhar. Aguento! Aguento! E o pessoal tá bem surpreso e gostando de ouvir o senhor tocar tambor, pai. Vamos lá, mas tem que botar a mão em tudo, né? Vamos lá. Vamos lá. Vamos. É um ponto bem antigo. Espírito velho. Agô. Esse ponto era tirado só uma vez no ano no terreiro da falecida minha avó. Era até feito uma cerimônia, o espírito velho dormiu. Então eu vou cantar, é bem cumprido esse ponto, que era feito uma cerimônia dentro do terreiro para todo o espírito velho, no dia 13 de maio, só nessa data, que era feita essa cerimônia. E que graças a Deus eu tive a chance de aprender, levei uns 4, 5 anos, porque como era só uma vez por ano, para cantar esse ponto, quando fazia, o neguinho já ficava, né, ligado, né, chegava a rezar pro 13 de maio, chegava para aprender bem o ponto. Mas vamos lá. Tava dormindo na tarimba quando a Umbanda me chamou. Ó, preto velho, carneiro, jardim. Tava dormindo na tarimba quando a Umbanda me chamou. Ó, preto velho, carneiro, jardim. Tava dormindo Oh,
Aqui chegou. E acorda, vem trabalhar, que a escravidão tá vindo. E acorda, vem trabalhar, que a escravidão tá vindo. E acorda, vem comer, e a abolição aqui. Acorda, vem trabalhar, que a escravidão tá vindo. Acorda, vem trabalhar, que a escravidão tá vindo. Uma estrela clareou o céu, uma estrela clareou o mar.
Thank you.
tirava esse ponto, eu já gritaria, esse é meu. Din, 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 vamos sarar papai Joaquim. Oi, din, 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 vamos sarar papai Joaquim. Santo Antônio.
ser preto, eu também sou preto, mas ela tá sempre, eu também. Essa magia. Quem sabe outro dia a gente faz mais um pouquinho, né? Tinha mais um pouquinho pra nós. Agora. Vai para o anda. Foi aonde Deus andou. Yeah.
outro, saúde. É só que a gente pede. E misericórdia. Saúde, meus velhos. Agô. Agô. Agô.